Deputado, desembargador Eulálio fez história no judiciário do Piauí. Primeira, pioneira em tudo. Uma justa homenagem. É uma homenagem que ela tem uma representação. Né? Ela representa as mulheres que ocupam o poder com dignidade. São as mulheres que realmente têm que fazer parte de toda a história do Piauí. Então você pega a história dela com a jovem, que ela passou no concurso em 1977, assumiu em 78 e cumpriu toda a sua carreira do magistrado, indo para regiões do sul do estado, Canto Buriti, depois foi para Barras, Parnaíba, até chegar à nossa capital. E depois que chega em Teresina, ela ascende para o Tribunal de Justiça, se tornando a primeira desembargadora, assim como foi a primeira juíza, e depois dois passos importantes. Foi a primeira presidente do Tribunal de Justiça e a primeira presidente do Tribunal Regional Eleitoral. Então isso mostra a competência, a dedicação, e é uma data importantíssima para a gente lembrar da importância dessas mulheres que construíram o nosso estado, que construíram a história da nossa sociedade e de maneira muito firme, muito rígida, que a gente consegue realmente fazer essa homenagem de uma forma muito tranquila e ter realmente um apoio de toda a sociedade, que eu tenho certeza que hoje, a partir dessa replicação dessa homenagem, muitas pessoas vão relembrar e vão contar essa história durante muitos anos no estado do Piauí. Desembargador é um exemplo, né, para outras mulheres, porque foi pioneira. Ela é uma inspiração, né? Ela é uma inspiração da forma de romper, de ter resiliência, de romper todas as barreiras impostas ao longo da vida e realmente conseguir cumprir com a sua obrigação, com a sua dedicação dentro do magistrado, entregar 45 anos de trabalho direto como magistrado e fazer uma entrega e chegar ao final da sua carreira como magistrado sem uma mácula, sem uma história, e respeitada nacionalmente pela forma que ela conduziu a carreira de magistrado aqui no estado do Piauí. Obrigado, deputado.